Bota a gramada. Bota a gramada. Ah, coisa que fica em pé, ó. Você dá uma faca nisso, vai. Ah, apaga aí, parceiro. Não, vai, tchau. Como olha, lembra? É, como olha. Ah, vou jogar na posição aí. Ari mesmo da noite, vai. Vou jogar no mundo na caramba. Vou na joga. Não, não, não.